Caldeirão, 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 Paulão. A banda de Reis. Nós temos também, como tradição, está aí no nosso CD, o hino da igreja do nosso padroeiro lá, que é São Vicente. São Vicente é um santo que veio da Espanha e apareceu, dizem até que apareceu esse santo São Vicente, como todos os outros foi aparecido. E aí gerou essa grande tradição de mais de 200 anos já. Porque do meu pai, do meu tataravô, eu pequeno, já participando disso, então a festa realmente ganhou essa tradição, que hoje nós somos ponto de cultura por isso. Então vamos cantar o nosso hino para começar a dar a despedida a essa plateia maravilhosa que está nos acompanhando. Quero aqui estender o nosso amor e prazer à professora Dinalva, que está ali sentada, nos assistindo. Obrigado, professora. Sentadinha aí, a Narô Vasconcelos aqui presente, Toninho, que deu uma força aqui no palco, enfim, todo o grupo que está compondo o Natal Encantado. Thank you.